Boa noite, amigos de todo o Brasil. Estamos agora ao vivo começando o Santo Terço. Você está ouvindo a canção Kyrie Eleison, Senhor, tenha piedade de nós. Na quaresma, pedimos perdão a Deus, reforçamos a oração e pedimos ao Imaculado Coração de Nossa Senhora e ao Sagrado Coração de Jesus que intercedam e tenham piedade de nós. Começamos às 6 em ponto, falta um minuto só, quando um ponteiro aponta para o céu e o outro para a terra, formando uma ponte. Agora são 6 horas, são 6 em ponto. Oh, momento sagrado, oh, Nossa Mãe bendita e amada que intercede por nós. Te apresentamos todos os pedidos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ao vivo, 6:03 da tarde, contemplamos o primeiro mistério doloroso, a oração e a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Vamos rezar com a Inês de Souza, da cidade de Uberlândia. Seja bem-vinda, Inês. Boa noite. Boa noite, Edgar. Tudo bem com você, meu anjo? Meu amor, com você. Graças a Deus. Feliz por oferecermos rosas de amor à nossa mãe ao vivo. É uma bênção. É uma bênção mesmo. Inês, e conta pra nós, pra quem é que você quer rezar o primeiro mistério? Olha, Lúcia, eu vou colocar as seguintes intenções. Sim. Em primeiro lugar, pra minha amada filha, Aline. Sim. É uma bênção. Claro. É ela que me inscreveu, Lúcia. Ah. É. Ela mesma, ela é tudo de bom na minha vida. Eu imagino, deve ser um anjo, tudo, né? De bom. É um anjo que Jesus eu acredito. Me concedeu. E claro. pelas famílias, sim. Souza, Freitas, sim. Moreira, Carvalho, Carneiro, Oliveira e Silveira. E todos vocês funcionários da Rede Vida, Lu. Obrigado. São uma bênção em nossa vida. Obrigado. E para todos os uberlandenses. Ótimo. E olha, apresentamos as intenções da urna e também uma hoje será lida publicamente. Juntos, então, clamemos, minha amiga. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, ó Pai, de todo o mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Agora e para sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Que gentileza sua, obrigado por partilhar a fé conosco ao vivo, Inês. Segundo o mistério gozoso, nós contemplamos a visita de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Aliás, perdão, nós contemplamos o segundo mistério doloroso, a flagelação de Jesus. E nós vamos rezar a flagelação de Jesus com a Andréa Fernandes, do Rio de Janeiro. Seja bem-vinda, Andréa. Boa noite, meu anjo. Boa noite, Lúcio. Tá tudo bem com você? Muito obrigada, eu tô muito feliz de estar rezando com vocês. Todos nós, é uma alegria muito grande. Bem-vinda. Foi a primeira vez que eu me inscrevi e eu ligaram ontem para mim, eu nem acreditei, tô muito feliz. Que bom, Nossa Senhora se alegra com a presença de cada pessoa que agora acolhe no seu lar. André, e quais são suas intenções, meu anjo? Olha, Lúcio, eu tenho agradecimento, ação que de bênção. Graças, que eu me formei o ano passado, era um sonho. Ótimo. Fazer uma faculdade, eu consegui me formar. Coisa boa. Pela minha saúde, pelo meu trabalho, que eu amo o meu trabalho, eu trabalho numa empresa maravilhosa, foi São José que me deu esse emprego. Que lindo. E pela minha família, pela saúde da minha mãe, pelos meus colegas de trabalho, por todos. E gostaria de fazer um pedido, porque o Rio de Janeiro está em guerra. Sim, eu estou acompanhando de perto. Então, eu quero pedir pelos policiais, pelo exército, por todos que trabalham pelo bem, claro, do cidadão, que sejam protegidos. Pelos familiares dos policiais que foram mortos, que ninguém lembra, né? Os Sim. direitos humanos não lembra, nem a OAB. Então, eu gostaria de pedir por eles. Faz e muito bem, André. Que todo mundo rezasse, porque o Rio de Janeiro tá muito triste o que a gente está passando. Então, Ótimo. Eu gostaria de fazer um pedido em especial
pela violência, né? Eu peço paz. Muito pela bem, Síria, André. Pela Venezuela e pelo Rio de Janeiro, que está o caos. Todo o Brasil agora se une em oração, Andréia, e nós apresentamos ao Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria. Com a confiança de filhos, digamos então: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Nós continuamos rezando e Nossa Senhora continua intercedendo por nós. Beijo para você, Andréa. Agora contemplamos o terceiro mistério doloroso, a coroação de espinhos em Nosso Senhor. Nós vamos rezar com a Maria de Fátima, ela também está na cidade do Rio de Janeiro. E a ela, claro, vamos rezar pela paz no Rio e pelas intenções dela. Bem-vinda, Maria de Fátima. Boa noite. Bem-vinda. Estou muito feliz. Eu também, Maria. Você está bem, meu anjo? Por ter sido agraciada hoje. Para todos nós, sua presença é uma bênção também. A bênção para todos nós. Amém. Eu quero agradecer por tudo na minha vida. Sei. Pedir intercessão de Nossa Senhora para um emprego para minha filha Elaine. Certo. Saúde e paz para minha família, daqui de Boa Vista, na Paraíba. Sim. E para todos da Rede Vida que se dedicam à palavra de Deus. Obrigado, Maria. Essa equipe maravilhosa que está aqui, atrás das câmeras, também agradece. Por eles e pelas suas intenções, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora na hora nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Maria de Fátima, muito obrigado pela sua gentileza em partilhar a fé conosco. E agora contemplamos o quarto mistério doloroso, Jesus carrega a cruz em direção ao Calvário. Estamos ao vivo, 6h18, rezando com a Cristiane Aparecida, que está em Minas Gerais. Seja bem-vinda, Cristiane. Boa noite. Alô, boa noite. Oi, Cristiane. Tudo bem? Tudo bem, meu anjo? Tudo bem, graças a Deus. E você? Graças a Deus. Cristiane, provavelmente você deve estar me ouvindo com a TV ligada, aí o som chega atrasado. Vou te pedir uma gentileza, meu anjo, abaixa todo o volume da TV e me ouve só pelo telefone, ok? Tudo bem. Aê! Cristiane, para quem você quer rezar? Eu quero colocar as orações em intenção de toda a minha família. Certo. De todos os desempregados. Sim. Todas as minhas amigas que estão fazendo curso de técnico de enfermagem, a gente vai formar agora em junho. Que beleza! Que tenhamos então pessoas disponíveis para cuidar dos nossos enfermos, né? Parabéns! Isso. Obrigada. Ok, Cristiane, então, como filhos de Deus, peçamos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, obrigado e rogai por nós. Obrigado também a você que rezou conosco. E agora, quinto mistério doloroso. Rezamos também pela Cristiane, mas agora com a Josita Cainelli, contemplamos a crucificação e a morte do Senhor. Ela está também em Minas Gerais, em Três Pontas. Josita, boa noite e seja bem-vinda. Boa noite. Tudo bem, Josita? Tudo bem, senhor. Graças a Deus. Muito feliz de rezarmos ao vivo. Quais são as intenções que lá do coração você apresenta para nossa mãe? Josita, quais são as suas intenções? Oi, meu anjo. Tudo bem? Tudo bem. Eu acho que você deve estar me ouvindo também com a TV ligada. Abaixa, por favor, todo o volume da TV e me ouve só pelo telefone, tá bem? Tudo bem. Aí, ok. Baixei. Obrigado. E quais são as suas intenções? Obrigado, senhor. Eu vou rezar na intenção do meu filho, do meu neto, que fez aniversário ontem. Parabéns. E para todos os doentes. Claro, muito bem. Para todos aí da Rede Vida. Obrigado, Josita, e nós por você. Juntos, então, peçamos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas liberta do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos, séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Obrigado, Josita. E agora, ao vivo, eu tenho uma novidade para contar. Ele não sabe que eu vou chamá-lo. Rodolfo, vem aqui, por favor. A gente tem uma novidade para contar. O pessoal já conhece o Rodolfo. Vem cá. Eu sei que foi uma surpresa. Bem-vindo. Rodolfo, nós estamos ao vivo. Ele que é o nosso diretor. A Bruna também é produtora. Então, amanhã eu vou estar ao meio-dia. No Rosário da Vida. Porque o Padre Juarez está viajando, exatamente, né? Exatamente. Então, a pessoa vai poder rezar comigo ao meio-dia e às 6. Exatamente. E você vai estar com a gente. Vou estar com vocês. Eu vou rezar essa Salve Rainha por você, Rodolfo. Amém. Vem cá comigo. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, desça sobre você, Rodolfo, sobre cada telespectador e pessoa que agora pede essa bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Então, amanhã, ao meio-dia, o Rodolfo também me dirigindo, né? Obrigado. Obrigado, Rodolfo. Obrigado, Luz. E agora a gente deixa o recado final. Que gostoso, né, gente? Obrigado de todo o coração por partilhar esse momento lindo de fé. Até amanhã, ao meio-dia, ao vivo, e às 6 da tarde, também ao vivo. Deus lhe pague e salve Maria! Música.